E aí família, tudo bem com vocês? Aqui é o Micha Mota. E família, eu tenho novidade para trazer para vocês. É que o THG postou no Instagram do seu Insta assim ó. Vem novidades aí. Infelizmente esse ano completa 10 anos sem o MC Dalash. E marcou o Pet, o, o, alguns FCs do Dalash, o DJ GabhG, né? E... A curiosidade, a sobre funk, família. O Pet Marcou a so O Pet não, o THG marcou a sobre funk. E o mais curioso, né? Porque assim, ó, meio que já desvendando esse post, o, o THG simplesmente fala assim, ó: 10 anos sem MC da Leste". E no início vem novidade aí. Marcando a sobre funk, como eu já noticiei aqui no canal, né? A sobre funk vai fazer exatamente isso: um documentário sobre o MC da leste de 10 anos sem ele. Então tá desvendado, família. É esse isso que o THG postou, tá? Outra coisa, família. A Carol também postou no Easter do Insta dela uma foto da Marcinha Manzona com seu filho, né? E o pessoal da Sobre Funk. E ela botou assim, ó. Vai ser um grande. Isso daí é a Carol, tá? No Easter Vai ser um grande prazer relembrar o que é impossível esquecer. O amor da minha vida. Aí, marcando a Sobre Funk, né? Aí a Carol também botou. Semana que vem é nós. Então, família. Já tinha alguns MCs, algumas pessoas da vida do MC da LED confirmado, né? Então, agora tá confirmado também nesse documentário. O estúdio de THG. A Marcinha, a mãezona, né? E também a Carol, família, que falta gravar ainda a parte dela, que agora deve estar tá próximo para gravar. Se já não gravou, né família? Mais outra coisa, família. Mais uma coisa bem interessante. Que o THG esses dias postou também essa imagem. E essa imagem tá escrito assim, ó. Vou finalizar o projeto do rei MC da Leste. E aí, de fundo, o, o, o estúdio o THG, né família? Então, família, o, o THG falou que vai finalizar o projeto do MC da Leste Mas será que esse essa nova música que ele tem do da leste Será que é a paquera de escola que ele tá finalizando ou será que é a nuvens de algodão, né, a, a, a nova versão, né, a Ladrão de Nuvens, que vai ser uma uma cypher com vários MCs o que, que será que ele vai finalizar agora? Agora fiquei curioso, né? E que que, que tu acha que o THG tá preparando para nós? O que, que tu acha que ele tá finalizando? Óbvio, né, família? O, a, o Ladrão de Nuvens foi um pouco demorado porque trouxe vários MCs de produtoras diferentes, né? Por isso que tem que. É bem complicado para fazer a gravação, não é um negócio mais fácil, assim, tipo, não é só chamar, oh, vem gravar, não. Os MCs têm que ter autorização das produtoras, né? E aí tem que falar: Ah, vai ser gravado com produtora X e Y junto, né? Aí o pessoal vai falar, né? Tá, mas o do J. Wilton ele conseguiu da, o Davi, o Re.S.P., o Pedrinho, né? E o Dom Juan, que são MCs super famosos pra gravar e o J. Wilton já gravou. Só que assim, família, esses quatro MCs que estão na música do Daleste, né? Com o produção do J. Wilton, é tudo. Tudo da GR6. Já a do Ladrão de Nube, do THG é de várias produtoras diferentes. Então isso já complica um pouquinho, né? E, e aí já demora um pouco mais para finalizar, né? Uh, então é isso, família. Vai deixando o gostei, tá? Muito obrigado a todos que me assistiram. Eu sou o Michel Mota e até mais! Ah! Clica nesse vídeo sobre os segredos, as curiosidades, sobre a nova música do MC da Leste, Nota de 100, que vai ser produzida, né, que já foi, na verdade, produzida pela G. Wilton, tá bom? Muito obrigado e até mais.